A água é 95% da cerveja. Por isso, a Ambev adotou a sua preservação como causa e criou o Movimento Cian. Para lançá-lo no dia 22 de março, o Dia Mundial da Água, pintamos tudo de azul. Dos jornais até os grandes canais de informação na internet. Primeira vez que essa ação vai acontecer, eu nunca vi isso num grande jornal pelo mundo, e vai acontecer aqui no Brasil. O jornal se recria graças a essas criações. A ação chamou tanta atenção que o UOL quebrou recordes de acesso nesse dia. 14 anos de história, o UOL nunca teve uma ação que alterasse a experiência do usuário na homepage. E para envolver ainda mais as pessoas com a causa, oferecemos a elas um novo canal para troca de dicas de economia, os banners da campanha. Uma revista no rótulo de uma garrafa foi entregue por uma companhia aérea. E no Ibirapuera, a Casa Líquida mostrava as várias formas em que a água está presente ao nosso redor. Enquanto isso, acontecia o evento Cian, com debates, shows e palestras. E até no convite, a importância da água foi lembrada. Foram mais de 1 milhão de jornais pintados de azul. Quase 200 milhões de pessoas impactadas diretamente na internet. E o terceiro assunto mais comentado no Twitter. A grande maioria das pessoas passou a associar a causa água à Ambev. E 115 mil buscaram mais informações no site do movimento. E tudo isso em apenas um dia, o Dia Mundial da Água.